Olá, galerinha! Hoje eu vim gravar um vídeo testando slime com só 3 ingredientes, que é talco, eu usei Barla, pasta de dente e essa cola aqui. Eu vou testar essa cola, ó. Tá vendo? Vou testar ela. Então eu já botei o talco, a pasta de dente e as coisinhas aqui. Então, né, agora eu vou adicionar a cola. Gente, eu não quero fazer muito não. Eu vou mexer com esse lápis, que é velhinho, porque eu esqueci minha coisinha. Eu esqueci, é porque eu tô nesse cenário diferente, né? Porque eu tive que arrumar o quarto todo, porque minha priminha veio aqui, né? Aí a gente bagunça. Quando ela vem aqui, a gente bagunça. Entendeu? Gente, eu botei bastante, né? Botei bastante de tudo. Gente, não tá pegando consistência nenhuma. Tá ficando mais líquido. Gente, não presta. Eu botei muita cola, gente. Não botei muita cola. Eu exagerei um pouquinho na cola. Será que foi a quantidade? Mas eu acho que não. Eu vou tentar usar com talco. Gente, eu vou botar um pouquinho de corante. Eu uso corante de bolo. Deixa eu botar um pouquinho. Como eu falei, não sei o que aquele ridículo quer olhando pra cá. Não sei se ele percebeu alguma coisa que eu falei algo. Ai, gente, tá ficando, essa cor tá ficando linda. Até que a cor tá ficando bonitinha, viu, gente? Tô gostando. Eu quero bem fortezinho assim, porque eu ainda não tenho uma... Gente, eu tô começando a montar uma coleção de slime. Eu vendi todas as minhas slimes pra poder começar a montar outra coleção. Não pegou ponto, gente, então não aprovado pra mim, né?